falar então para as crianças, os herdeiros diretos, responsáveis pelo futuro, né? Que o futuro está na mão de vocês, hein? A gente acha que eles devem ir se perfeccionalizando para dar continuidade nisso, né, Murilo? Que com certeza é o futuro de amanhã. Que eles aprendem a preservar a natureza, porque sem a natureza a gente não é nada, porque até o ar que a gente respira vem da natureza. Você pode ser um guia e sobressair disso aí e talvez viver disso, porque futuramente isso aqui vai, a gente vai falar assim, vai bombar. E a gente está aqui de braços abertos para recebê-los, né, e compartilhar um pouco da nossa experiência. Meu nome é Leidson, eu sou turismólogo, né? Sou agente de turismo receptivo aqui na região do Parque Nacional Cavernas do Peruaçu. Sou um dos condutores credenciados no parque e moro em Itacarambi. Meu contato com o Parque Nacional Cavernas do Peruaçu começou idos de ali de 2000, assim, que eu comecei a frequentar o parque mais diretamente através de um trabalho que eu comecei a me envolver, que foi com um trabalho de espeleologia. Quando eu me envolvi com um grupo de espeleologia que tinha em Itacarambi, que era o Espeleogrupo Vale do Peruaçu. Então tem uns 20 e poucos anos já. Eu comecei a me relacionar com o parque numa época da minha vida que eu estava muito deprimido. Então o parque fez toda a diferença na minha vida, porque tudo que eu comecei a fazer de lá para cá tinha alguma relação com o parque. Então a relação que eu tive com os pesquisadores de lá para cá, com os amigos que trabalhavam com caverna, isso fez toda a diferença para mim, que vinha numa fase meio depressiva, assim, e tal. Então, transformou a minha vida e até a profissão que eu escolhi foi muito baseada, assim, no que o parque podia proporcionar para a minha vida. Meu nome é Sueli, mas sou mais conhecida como Eterna. Sou condutora aqui do Parque Nacional Cavernas do Peruaçu. E vou contar um pouquinho da minha história. Eu comecei a frequentar o parque no início da década de 90 como pesquisadora, estagiária e bolsista do CNPq com a equipe de arqueologia da UFMG. Isso no comecinho da década de 90. Em 95 eu me mudei para cá com a minha família porque eu me senti muito impactada pelo parque, pela região e pelas pessoas que moram aqui. E desde então, continuo trabalhando com a arqueologia aqui do parque e cada vez mais me surpreendo e cada vez mais me maravilho com as belezas ancestrais aqui do parque. Uma das coisas assim, mais impactantes para mim aqui no parque é realmente a arqueologia. Além de você ter um cenário exuberante, você tem uma arqueologia, principalmente nas pinturas rupestres, assim, de uma maravilha única no mundo, né? Então acaba que o que você tem de arqueologia potencializa a beleza paisagística, né? São duas coisas que, quando se encontram, faz com que fique muito mais misterioso, muito mais bonito, né? E muito mais curioso. E ao longo desses anos que eu trabalho aqui, mais eu trabalho o conceito de sítios sagrados dos ancestrais, né? Porque eu vejo nessas representações rupestres uma intencionalidade dos antigos de deixarem isso como uma herança para o futuro. Quando eles escolhem, por exemplo, um suporte como a rocha, escolhem uma tinta que vai perdurar por milênios, eu acho que eles queriam realmente dialogar com a gente no futuro. E nós somos esse futuro, né? Então, cada vez mais, eu sinto um sentimento de reverência por esses ancestrais. Sinto cada vez mais um sentimento de orgulho e pertencimento. Eu me sinto herdeira desse patrimônio, né? E guardiã, né? Isso me faz ficar cada vez mais responsável por esse patrimônio, né? Porque eu sou uma guardiã
Hoje eu me sinto uma guardiã desse patrimônio, né? Então, para mim, é isso, uma das coisas mais legais que tem. Meu nome é Norivaldo, conhecido como Norim. Moro aqui na antiga Terra Brava, que era a fazenda onde eu sempre morei e trabalhei. Então, o parque eu comecei mexendo, aprendendo alguma coisa aí com esse pessoal que vem, esses pesquisadores, os arqueólogos. Desde 1995 eles já vêm trabalhando com escavação, né? E a gente alguma coisa ia pegando com eles, explicando para a gente isso, alguma coisa que a gente aprendeu, foi mais ou menos nessa época. Conheço uma boa parte do parque, inclusive o polígono, onde estão concentradas as cavernas, né? Essa área eu conheço bem, domino até muito bem. Eu me chamo Diana, sou condutora do parque, né? Também técnica em enfermagem e também vice-presidente da associação, né, da comunidade Fabião II, né, município de Itacarambi. Eu tenho contato com o parque desde 2006, né, na época que eu estudava ensino fundamental, e aí eu tive um enorme prazer, né, de conhecer essa maravilha que é o Peruaçu, como condutora, moradora, né, da comunidade. E hoje, como condutora, as experiências são imensas, são muitas experiências que é difícil, né, a gente citar algumas delas. Uma da realidade é que a gente há muito tempo, né, ouvia falar que esse parque, né, seria aberto para visitação e que só agora, né, 2017, que na realidade ele foi aberto para o público. Então, assim, foi uma expectativa muito grande, né, para nós da região, né, da comunidade, porque o parque, né, é um turismo de base comunitária e a gente viu um desenvolvimento muito grande, né, na comunidade local. Meu nome é Joaquim Nepomuceno Filho, mais conhecido aqui como Quinca Taquaril. Eu moro aqui na comunidade de Fabião 1. Eu mexo com criatório de gado, né, e conduzo nas horas, finais de semana, feriado, né, aí eu faço um trabalho de condução dentro do parque. Em 98 o parque foi criado, né, e aí, como eu já 30 anos eu morei dentro do Parque Nacional Caverna do Peruaçu. E aí, dessa época para cá, eu comecei a ver, passei pelas mudanças todas, né, que a gente, eu e minha família, nós passamos por essa mudança que a gente teve que adaptar em outro lugar, porque a gente foi, como morava dentro do parque, a gente teve que sair por causa da criação do parque. No início, para a gente foi tudo, foi novo, né, a gente levou um choque, a gente não foi assim tão aceitável, mas depois a gente começou a conhecer realmente o que era o parque, o que o parque poderia trazer, não só para a gente, para o mundo. A relação foi boa, foi de amigável, né? Hoje trabalho, hoje eu brigo pelo parque, né? Eu continuo, quero que o parque aconteça, que desenvolve o desenvolvimento local, pelo a natureza, que onde é que tem os pastos hoje, que está virando tudo floresta, né? Que a natureza mesmo está se encarregando disso. Então, para a gente vendo esse novo procedimento, o acontecimento dentro do parque, aqui para a gente fica prazeroso. Meu nome é Pedro, na língua indígena, meu nome é Piuí. Eu moro na terra indígena Xacriabá e a profissão minha, sou agricultura familiar, mexo com agricultura familiar e nas horas que sobra folguinha para mim, eu venho conduzir gente aqui no parque, sou guia também ambiental aqui do parque e eu conheci o parque tem uns 40 anos, mais ou menos, que eu conheci o parque. Antes não era parque, era uma fazenda que tinha por aqui. A gente saía do nosso território para poder trabalhar para os fazendeiros aqui. E depois que isso aqui virou parque,
foi melhor ainda, porque a gente ensinou a gente a preservar mais a natureza, sabe? Porque antes a gente não tinha noção como preservava a natureza de verdade, porque a gente plantava a roça, desmatava muito. Hoje a gente planta num local mais de 10, 15 anos, 20 anos, sem desmatar outra localidade para poder plantar roça. A gente todo ano não, antes a gente todo ano desmatava para plantar uma roça. Hoje a gente trabalha num local 10, 20 anos e foi muito bom o parque aqui. E alguma pessoa que não é condutor aqui também optou para outras coisas, sabe? Aproveitar na nossa região lá, tem muita fruta do Cerrado, onde é que a gente faz a polpa dos frutos, o suco, tem o coquinho azedo, tem o panã, que é a cabeça do negro, tem maracujá do Cerrado, cajuim, agora é a época deles, e faz polpa e vende para as escolas, é outras rendas também, que tudo foi curso que o parque também orientou para a gente optar para outras coisas. Eu vejo o parque, assim como o parque transformou a minha vida, eu vejo que a importância que o parque tem para a região, para os moradores locais, ela é muito no sentido, tem um sentido muito parecido com o que tem para mim, assim. Eu acredito que o parque, ele pode transformar a realidade da região, toda a região no entorno do parque, assim, pode ser transformada de uma maneira muito positiva, por conta da geração de emprego, geração de renda, a troca que o turista muitas vezes traz, né? Ele traz uma troca, o turismo ele promove muito intercâmbio cultural. Então, esse aprendizado também para a região, né? E, enfim, várias outras coisas. Mas o que eu quero dizer é que a importância do parque está muito relacionada a essa transformação que ele pode causar na região e elevar a nossa qualidade de vida para um outro patamar. Nossa importância, a gente já está vendo, né, que a comunidade, agora que elas teve, né, esse interesse de conhecer o parque, porque morava na comunidade, porém não tinha um interesse em conhecer essas belezas. A partir do momento, né, que eles viram, né, que vêm pessoas de muito longe para conhecer essas maravilhas, que na realidade somos nós, e aí eles teve, né, uma curiosidade, né, para vir até o nosso Peruaçu. E hoje os condutores, né, a maioria dos condutores são da comunidade. Nada melhor do que, né, uma troca de recompensa, né, porque a maioria morava dentro do parque, depois foi desapropriado e hoje foi, né, uma forma deles voltarem, né, para o parque, né, como condutores. Mas então, o parque como uma unidade de conservação, além de proteger o patrimônio natural, esse parque tem esse perfil muito mais abrangente do que proteger fauna, flora, os recursos naturais, como é proteger e preservar essa cultura material, né, que são as pinturas rupestres, os sítios arqueológicos que tem dentro dele, né? Então, não só preservar, mas como conservar, né? Então, esse parque é muito importante e conhecer esse parque é muito mais importante. Eu acho que ele não é só um caráter de turismo, sabe? Ecoturismo, turismo ecológico. Ele tem um viés muito mais profundo, né? Porque ele é realmente um espaço de guardar memória, né? Essas cavernas, além de lindas, elas guardam memória dos ancestrais, porque nenhuma delas está desassociada, né? Então, se você vai no rezar, você vai encontrar aquele painel gigante. Se você vai em desenhos, tem aquele painel gigante. Então, as cavernas, na entrada do janelão já tem toda aquela preparação porque está por vir, que é chegar no janelão. Então, assim, é um parque com essas duas atribuições, né, de preservar
o patrimônio natural, mas também um parque com essa atribuição de preservar e conservar o patrimônio arqueológico e cultural que está aí nele, né? Para a nossa região, né? Eu acho que é uma grande oportunidade para nós que moramos aqui, um grande privilégio, né? Termos esse parque com esse valor aqui na nossa região. E acho, assim, fundamental, porque isso vai valorizar a nossa comunidade. A partir da hora que ela se vê, né, representada no parque, que ela se vê pertencente ao parque também, ela vai se sentir valorizada, vai sentir sua cultura valorizada. Porque o parque também não é uma coisa dissociada das comunidades que estão no entorno dela, né? Então, assim, muitas das coisas ainda são muito vívidas, a cultura ainda é muito vívida aqui na região. E eu acho que o próprio parque, a existência do parque, vai ajudar a preservar essa cultura também no entorno do parque. Antes, a gente via, eu conhecia essas fazendas aí, que não era, antes não era parque ainda. E só aquela ganância para a criação de animal, gado, só a tendência desse era desmatar mesmo. E depois que o parque assumiu aqui, você olha aqui, você vê outra cara, outra natureza. Diferenciou muito, antes só via capim aí e boi. Hoje já vê mais é mata, é pasto, a fauna, então ficou muito bom com a chegada do parque aqui no Peruaçu. Entrei na região aqui, o povo fala parque, o povo já sabe que é uma área de preservação. Então quando... E os outros também aprenderam muito a preservar. O que é que mora em torno do parque, aprendeu muito a preservar, porque antes o negócio do então os pequenos agricultores, o negócio desse só era desmatar para plantar roça. Plantava roça num ano num canto, no mesmo ano plantava, no outro ano plantava em outro. E com a chegada do parque, preservou muito. O parque ainda é novo, tem aproximadamente uns 20, 21 anos. O pessoal ainda tem, já está começando a ver o parque já com outros olhos, que até é questão de ganhar um extra. Muita gente que já está ingressado tá gostando, né? Tá investindo e está vendo o acontecimento. É devagar, mas está sobressaindo muito bem. Então, isso para uns foi bom demais e até melhorou, né? Está melhorando aí para o pessoal, em termos de emprego, esses guias, essas coisas assim. Sempre tem quem reclama, porque as pessoas já estavam acostumadas aqui, teve alguém que teve que sair, né? Foi indenizado, por exemplo. Então essas pessoas assim, de uma certa forma, eles reclamam, que estavam acostumados naquela maneira deles. Então a coisa deu uma mudada, muita gente ainda reclama, mas muita gente já está até agradecendo, porque ajudou muito e está ajudando a muita gente, né? E a gente espera que vai melhorar. Com a chegada desses novos órgãos aí ajudando a gente, por exemplo, o Instituto Ecos, eu acho que foi uma boa coisa que ajudou demais o ICMBio aqui, o parque em si, né? E a gente até agradece por isso, que eles estão sempre aqui incentivando a gente, ajudando, e de certa forma ajudou demais. E o povo está agradecendo, porque muita gente, a melhora foi grande, né? Olha, o que eu tenho para falar para as crianças é que, assim, que eles venham mesmo conhecer o parque, né? Porque, na realidade, vai ser é o futuro deles que estão aqui. Né? E assim, o parque tem muito para contribuir com eles. Né? Hoje a gente tem as pinturas rupestres, que na minha época eu estudei em livros, e hoje eles têm o material aqui. Então, se assim, não deixe de visitar o parque, né? Venha mesmo,
E, na realidade, o parque ele é uma troca de experiência, uma troca de conhecimento. Então, eu quero que as crianças cresçam nessa mente, saber preservar a natureza, porque sem a natureza a gente não consegue viver nesse mundo, né? Você vê que tem tantas coisas aí hoje, essa mudança climática, você fala, a gente fala assim, mudança climática hoje foi pela a natureza, que os homens desmatou muito. Então, houve essa mudança climática, está aí hoje. A quentura bastante, chove fora de época, na época não chove. Então, está desse jeito. Então, acho que o recado que eu vou passar para as crianças é isso. Então, para essa criançada aí, a gente espera que eles tenham aí um bom interesse por essa área e faça com que isso melhore ainda mais. Ser um condutor um dia, pode ir seguir em frente, estuda, aprende mais sobre o parque, sobre a natureza, e aí espero que saiam grandes condutores aqui da nossa comunidade. O recado que eu quero mandar para as crianças envolvidas no projeto, que participam do projeto, é no sentido de dizer que o parque ele tem uma importância mundial. Ou seja, tem gente no mundo inteiro que tem interesse em conhecer esse tipo de ambiente que nós temos aqui, esse tipo de história que o parque conta aqui, porque o parque ele tem evidência de ocupação humana de mais de 12 mil anos. Então, o mundo inteiro gostaria de saber disso aqui. As pessoas que não sabem ainda no mundo, com certeza, quando elas souberem, elas vão se interessar pelo que nós temos aqui. Essas cavernas gigantescas que nós temos aqui são muito grandes, então tem muitas pessoas que se interessam em visitar, em conhecer esse tipo de ambiente. A gente também está numa região de transição entre três biomas, né, que é o Cerrado, Caatinga e Mata Atlântica, que dá uma característica toda especial para a nossa região. E essa importância mundial que o parque tem está no quintal da nossa casa, está pertinho da nossa casa, está na nossa cidade, está no nosso município, está na nossa comunidade. Por isso que eu falo, está no quintal de casa, então está pertinho da gente. E a gente precisa valorizar mais isso também, já que é de uma importância mundial, por que não nós valorizarmos também? Então, tem que vir aqui no parque, conhecer o parque, conhecer a herança que os nossos ancestrais deixaram para a gente, né? Em beleza, numa questão estética, eles priorizaram muito a questão da beleza para deixar para a gente. Mesmo que a gente não entenda as figuras que estão lá representadas, mas quando a gente olha aquele impacto de beleza, e eles deixaram para vocês, imagina, eles quando lá 7 mil anos atrás, fazendo aquelas pinturas, eles estavam pensando nas futuras gerações, que eles queriam que a gente visse, e vocês são as futuras gerações. Então, aí é a maior responsabilidade, que vocês vão continuar conservando isso para os filhos de vocês, e os filhos de vocês. Né? Então, tem que vir no parque, fala com a professora, vamos lá conhecer os sítios sagrados dos ancestrais, vamos lá reverenciar os nossos antepassados e agradecer pela herança que eles deixaram para a gente. Tá bom? Estamos aguardando vocês aqui no parque.